Oi, crianças, tudo bem com vocês? Estamos começando mais uma nova aula. Hoje, quarta-feira, dia 20. Mas antes de começar a nossa aula, a gente fala com quem? Isso mesmo, com o Papai do Céu. Então, vamos cantar a nossa musiquinha, a nossa oração? Vamos lá? Vou juntar minhas mãozinhas e abrir meu coração. Igualzinho a gente grande, vou fazer minha oração. Vamos fechar os nossos olhinhos e falar com o Papai do Céu? Vamos lá? Querido Deus, muito obrigado por esse lindo dia. Abençoe a minha família, abençoe os meus amigos e a minha escola. Senhor, eu te agradeço pelo meu alimento e por todas as bênçãos recebidas. Senhor, neste momento, dá saúde a todas as pessoas do mundo inteiro. Amém! Crianças, para começar a nossa aula, a tia trouxe hoje, para a nossa sala de aula, a história da tia. Quando a tia era criança, igual a vocês, a tia vai contar a história dela. Aí a tia montou uma árvore genealógica da família. Vou apresentar para vocês o meu papai e minha mamãe. Essa foto aqui tem o papai e a mamãe da tia, o seu Geraldo e a dona Terezinha. Eles se conheceram e se casaram e tiveram 4 filhos, eu e mais 3 irmãos. Nessa foto aqui, gente, a tia, olha como é que tá a tia. A tia tá com os 2 irmãozinhos dela. Ela era da idade de vocês. Nesse tempo, a minha mamãe e meu papai, eles me protegiam. Eles me arrumaram para me tirar essa foto, colocaram uma roupinha nova, um sapatinho novo. Eu, nessa foto aqui, estava muito envergonhada. Confesso a vocês que de foto eu não gosto. Esses aqui, crianças, são os meus irmãos, o Círio e o Silvio. Eu gostava muito de brincar com eles, de bola, de bicicleta, olha, de pega-pega dentro de casa. Os nossos pais nos protegiam, conversavam bastante com a gente, viu? Essa aqui é a minha irmã, a Silvana. Olha como é legal, ela estava de bicicleta. Eu e ela gostávamos muito de andar de bicicleta juntos. O meu pai e a minha mãe sempre diziam que a gente deveria ter muito cuidado para a gente não cair. O meu papai e minha mamãe nos protegiam muito, crianças. Essa daqui é a minha avó, a dona Amélia. Ela gostava muito de contar histórias para mim, antes de eu dormir. Como eu tenho saudade desse tempo, crianças, e muita saudade dela também. Mas aí, o tempo passou e a tia virou adolescente, estudou, se formou e casou. Foi morar numa casa e construiu a própria família dela. Olha a família da tia. Meu esposo, que é o Orlando, a tia e os 2 filhos, a Amanda e o Vinícius. Sempre protegi os meus filhos, dando muito amor, dando carinho, conversava muito com eles, dava aquele abraço gostoso. E você, criança? O seu papai e sua mamãe protegem você? Cuidam de você? Abraçam você? Beijam você? Pois é, a nossa família é o bem mais precioso que a gente tem, crianças. É nela que a gente encontra todo o amor, todo o carinho que uma criança deve ter. Criança, assim como a tia que mora numa casa, você também mora numa casa. Alguns de vocês podem morar em apartamentos,
em prédios, não é verdade? A nossa casa é o melhor lugar do mundo. É nela que a gente mora com o papai, com a mamãe, com os nossos familiares, né? Existem vários tipos de moradias. A tia trouxe algumas imagens de algumas moradias. Algumas moradias são feitas de alvenaria, né? São feitas de madeira, de palha, algumas moradias. Vamos lá? Preste bastante atenção. Essa daqui é a casa de tijolos. No nosso bairro, né? Na rua que a gente mora, a gente vê muitas dessas casas que são feitas de tijolo, de cimento, né? E de areia, né? Aqui é uma oca. É a casa do índio. Ela é feita de palha. Legal, né? Aqui é um barraco. Ele é feito de madeira. Aqui é o iglu, que são feitos com blocos de gelo. Lá é muito gelado. Aqui são as palafitas. São casas também feitas de madeira, mas que são construídas sobre as águas. Aqui a gente viu vários tipos de moradia. Que tal, crianças? Agora a gente cantar juntos uma nova musiquinha sobre a família. Toda família tem que ter amor para dar e receber. Então vamos lá? Na escola, meus colegas têm famílias diferentes. Umas bem pequenas, outras com bastante gente. É assim, você pode perceber. Toda família deve ter amor pra dar e receber. É, dar e receber. Toda família deve ter amor pra dar e receber. É, dar e receber. Toda família deve ter amor pra dar e receber. Gostaram, crianças, da nossa música? Legal, né? A gente cantar juntinho? Já é esse? Não. Ele tem capa, ele tem folhas e dentro dele tem muitas histórias para vocês. Descobriram? Muito bem. Um livro. Esse livro aqui, ele conta histórias infantis para vocês. Tão legal, né? Quando o papai e a mamãe contam histórias para a gente ouvir. Quem que gosta de ouvir história? Eu! Quando a gente está ouvindo história, crianças, a nossa imaginação voa, né? Parece que a gente está vivendo o que está sendo contada na história. Uma pessoa muito especial que começou a escrever livros para a idade de vocês. Ele morava com a sua avó numa fazenda. Ele se chamava Monteiro Lobato. Monteiro Lobato gostava muito de ler e escrever histórias. E ele gostava mais ainda de escrever para criança. Então, tudo aquilo que ele viveu na infância, as brincadeiras, sabe? As aventuras, ele escrevia. Legal, né? Por isso que sempre você peça o papai e a mamãe para ler uma história para você. A tia na sala de aula já apresentou 2 histórias para vocês, não foi? Foi do Sapo Chulé, quem se lembra? E do circo A Estrela Radiante, não é? Que a gente vai continuar. Não foi legal? Pois é. Essas histórias são para a idade de vocês. O livro que foi feito para vocês sobre o sítio do Pica-Pau Amarelo. Quem se lembra da Emília, a boneca de pano falante? A tia se lembra. A tia assistia muito as histórias
de Monteiro Lobato. A tia lia muitos livros dele. Legal, né, crianças? A gente ouvir histórias. Peço sempre para o papai e a mamãe contar histórias para vocês, tá bom? Crianças, agora você vai descobrir do que é que a tia está fantasiada. Então, vamos lá? A tia está usando um cocá. A tia vai fazer isso aqui, ó. Descobriram? De Índia! Muito bem! No dia 19 de abril, se comemorou o Dia do Índio. O índio foi a primeira pessoa a habitar no nosso Brasil. Na aula, quando a tia explicou sobre as moradias, a tia falou sobre a oca. A oca é a casa do índio. Eles moram numa tribo. Legal, né? Eles gostam muito de se pintar, pintam bastante o rosto, de usar os cocais, gostam muito de dançar. Eles fazem os instrumentos, criança, com sementes de plantas. Esses chocalhos, que legal, né? Colher frutas. Eles gostam de dormir em redes. A gente tem esse costume também. A gente dormir em rede. Quem é que gosta de dormir de rede? Eu gosto de dormir de rede. Então, os índios também gostam muito de dormir de rede. Eles protegem uns aos outros. Muito legal, né? Eles são uma grande família. A nossa aula já está terminando. Façam as tarefinhas com capricho. Até a próxima aula. Tchau!